Oi, meus amores. Hoje em matemática, dia 30 de março, nós vamos continuar aprendendo mais sobre chances e possibilidades, tá? A tia já explicou o que é chance e possibilidade, a gente vai relembrar. Então, chance é a possibilidade ou a probabilidade para que um evento ocorra, para que algo aconteça, tá certo? A tia deu o exemplo lá do dado, tá? Então, assim, ao jogar um dado, eu posso, qual a probabilidade de tirar um número par, por exemplo? Então, a probabilidade de tirar um número par, ou a possibilidade, é a seguinte: no dado nós temos números de 1 a 6, nós temos 6 lados, né? Quando eu jogo dado, a possibilidade de tirar um número par é de 3 em 6, porque eu tenho 3 números pares em 6 chances, certo? E números ímpares, vice-versa, né? E vice-versa. Então, para continuar aprendendo sobre possibilidade, nós vamos resolver umas atividades, tá? Que eu vou colocar lá na plataforma. Tia, mas eu não tenho impressora para imprimir. Então, você pode copiar, tá bom? E aí, você vai aproveitar e vai praticar escrita, tá bom? Então, você vai lá na plataforma. Se você não pode imprimir, mas você pode copiar no seu caderno, tá certo? E aí, na próxima aula, a gente corrige e a gente começa o conteúdo de tabelas e gráficos, tá? Eu pedi para vocês realizar a leitura lá desse conteúdo para vocês já ficarem por dentro. Tá? Mas hoje eu quero que vocês façam essa atividade que eu vou deixar lá no, na plataforma, tá bom? Beijo!